Salve, salve aí galera do canal Sinuquinha Paraná. Hoje nós estamos aqui com a revanche da sinuca. Feito em Pau Sul, hoje em Maringá. Baianinho de Mauá versus Varley. Esse é o jogo da Biscoito e Barba, quem passou? Varley aí de Cordélio. Tá galera, vamos que vamos. Salve, salve aí. Pra você que não é inscrito do canal, já se inscreve. Deixa aquele seu like aí maroto aí, beleza? O Varley aí, ele tem uma. Ele usa a cadeira. Na cadeira de rodas, ele tem uma vantagem um pouco menor, mas ele é muito bom na sinuca também. Joga muito tempo aí. Desafiou e hoje está de volta aqui com o Baianinho de Mauá. Vamos que vamos aí então, pessoal. Bora se inscrever no canal aí, curte a nossa fanpage no Facebook. Segue a gente aí no Instagram pra você ficar sabendo de mais novidades do canal aí. Em breve a loja aí pra vocês adquirirem a camiseta. Que é foda, velho. Não, só você. Jogo aí é ímpar e par, tá galera? 15 colado, se não me engano é regra limpa, tá? A revanche aí. Dudu, vamos pra lá. Baianinho mata ímpar e o Varley mata par. Que é isso, velho? Valeu. Eu só me vi aqui. Que é isso, velho? Da onde? Da Bagé. Um abraço pra galera de Taguajé, que tá com peso aqui. Tirou foto com toda a coisa. Se eu não me engano, pessoal, é melhor de três. João Paulo, o gladiador, tá presente. Ramon Lolito, Jarbas do Sul, Baianinho de Mauá. Todo mundo aqui presente no primeiro torneio em Maringá aqui, com a premiação de 10 mil reais. Hoje a revanche aqui. Ave Maria, Baianinho mata na pancada. E agora quem poderá me defender? Olha só, galera. Bola bem colada. É um cavalo esse Baianinho. Cuspiu, hein? Meu Deus! E agora o Varley tem que ir pra cima. Vamos ver esse baianinho. Varley matou um aí, tá com três bolas na mesa e Baianinho já tá no 15. É, Baianinho. Patrocinadores aí do canal Churrascão e Marmoraria União.
unidos para realizar seus sonhos. Mais informações aí na descrição do vídeo. Pode fechar o jogo. Dificuldade enorme, galera, mas se ele ganhar, merece, hein? Vai dar o taco ou não vai pro cara? Vai dar o taco? Varley aí leva a primeira! Que é isso, Varley? Que trancada maravilhosa! Nossa senhora, hein? Varley! Melhor aí, galera, de uma. E Varley ganhou a revanche. Vamos que vamos. Campeão, rapaz, nós temos que respeitar ele. Ele de cadeira de roda. E ainda não esqueceu do esporte. Tá sempre firme e forte, matando as bolas. Exatamente. É isso aí. Você vê que essa última bola pra ele matar, uma dificuldade que foi só pra ele alcançar na bola. Isso aí é que já tá mostrando pra todo mundo que ele... Quando estava assim deficiente, ele era um grande jogador, um grande atleta. Valeu, Baianinho. Tamo junto, valeu, Baianinho. Passa daí, deixa seu like aí. Pessoal, deixa seu like, se inscreve no canal e segue a gente nas redes sociais aí. Baianinho de Mauá. Vamos que vamos. Até já já.